pai. Relaxa, Anderson. Relaxa, Anderson. Relaxa, tá lindo. Meu Deus do céu, cara. Olha aí. Meu Deus, gente. Meu Deus. Olha o macharrão. Meu Deus. Puta que pariu. Que lindo, gurizada. Olha o macharrão. Olha aí. Tá defendendo, gurizada. Tá defendendo a família. Meu Deus, cara. Olha que lindo. Meu Deus do céu. Que coisa maravilhosa. Eu nunca vi uma bicha brava dessa, gente, tão perto. Até ele se